Olá galera, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Confira agora a programação de lives para esta quarta-feira, dia 3 de novembro de 2021. Se faltou alguma live, claro que você pode deixar aí nos comentários. Sem mais enrolações, confira agora as principais lives para hoje. Você vai curtir às 14 horas no YouTube, pode ir para a Super Live com Amaralzinho 5. E às 19 horas, Lucas Rangel. A Super Live, galera, pode ir para no YouTube, você não pode perder, o link vai ficar aí na descrição. E também rola Super Live do podcast. A partir das 18 horas, uma Super Live, galera, com o Davi Knaip. Rola no YouTube e também no Instagram podcast. E ainda, você vai curtir também, galera, a Super Live do Amazon Music. Amazon Music apresenta uma Super Live com o Carol Bianchi. Você não pode perder a partir das 20 horas no app e também na Twitch do Amazon Music. Então é isso, galera, são as principais lives de hoje, quarta-feira. Quarta-feira, dia 3 de novembro de 2021. Acha que faltou alguma live? Comenta aí. Pode escrever aí nos comentários com o nome do artista, que é pra todo mundo ficar sabendo. Sejam muito bem-vindos ao nosso canal. Um abraço, Juninho Divulgações.